Aqui sou eu, Roberto, terapeuta em plantas medicinais, para dar mais uma dica de saúde para você. Eu quero te ajudar a tratar a tua saúde de forma natural. E hoje nós vamos falar como tratar arteriosclerose e trombose com plantas medicinais. E se você seguir o passo a passo, eu tenho certeza que você terá um excelente resultado em tratar a arteriosclerose e também a trombose. Existem várias plantas que ajudam, auxiliam no tratamento de arteriosclerose e também da trombose. E eu quero falar alguma delas hoje aqui. Olha, o limão é excelente. Folhas do abacateiro também é excelente. Sete sangrias, chapéu de couro são excelentes. O alho é excelente. O ipê roxo também. O abacaxi também é. E como nós vamos propor um tratamento para você? Nós podemos fazer um suco. Um suco do abacaxi com o limão. E como você vai fazer? Você vai pegar o abacaxi, depois de ter higienizado ele muito bem. Você vai separar uma xícara de abacaxi, com casca e tudo. Separa uma xícara. Separa o suco de um limão. Um copo de água. Você coloca tudo no liquidificador, vai bater e vai tomar imediatamente. Coa e toma imediatamente. Uma xícara de abacaxi, o suco de um limão e um copo de água. Bater e tomar imediatamente. Vai ser excelente. Você pode fazer isso duas ou três vezes por dia. Você também pode usar cápsulas de alho. O alho é excelente para todo o aparelho circulatório, tá certo? Ele vai ser excelente para tratar a arteriosclerose e também a trombose. E você pode fazer o chá. Um chá com folhas de abacateiro, sete sangrias e chapéu de couro. Você vai escolher uma colher de cada uma planta. Uma colher de folha de abacateiro, uma colher de sete sangrias e uma colher de chapéu de couro. Você vai pôr em uma vasilha. Você vai ferver meio litro de água. E quando levantar a fervura, você vai despejar essa água fervendo em cima das três plantas que você já havia separado. Vai abafar, vai esperar esfriar e vai tomar durante o dia. Com certeza vai ser maravilhoso e você vai conseguir melhorar muito a tua vida com essas plantas, tá certo? O suco de abacaxi com limão, cápsulas de alho e tintura. Com certeza vai ter uma grande melhora no teu aparelho circulatório aí, tá certo? A arteriosclerose às vezes parece ser inofensiva, mas ela pode causar muitos problemas. E também a trombose, tá certo? Pode ter problemas seríssimos se você não cuidar. Então, se o teu médico diz que você está com esse problema, você pode auxiliar o seu tratamento usando essas plantas da maneira que eu indiquei aí para você. Tá certo, pessoal? Use plantas medicinais, elas vão te surpreender. E não se esqueça, na descrição desse vídeo, eu vou deixar o link para você ver como fazer tintura de maneira correta e como fazer chá também de maneira correta. Tá certo? Deus te abençoe e te guarde. Use plantas medicinais, porque elas irão te surpreender.